Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. O meu nome é Damiana Silva e no vídeo de hoje vamos fazer esse barradinho. Fácil de fazer, eu vou te explicar aqui bem direitinho e qualquer dúvida que você tenha, você pode deixar a sua mensagem aqui mesmo nos comentários ou me chamar lá nas redes sociais que eu vou te ajudar. Então, a gente começa fazendo o caseado. Então, o caseado você já faz junto com esses bloquinhos aqui de pontos altos. E aí, no final, você vai contar quantos quadradinhos desse você ficou. Por exemplo, no meu pano de prato, eu tenho 15. Ó, eu vou até contar aqui junto com você para que não fique nenhuma dúvida. Ó. Esses bloquinhos aqui, ó, você não conta os caseados, é os bloquinhos de pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15, tá? 15 quadradinhos. Então, para 15 quadradinhos, eu preciso fazer aqui essas argolinhas em branco, aqui, ó. Eu preciso de 29 argolinhas, tá certo? Então, para facilitar mais ainda, eu vou deixar na descrição vários números que vai dar certíssimo o seu barrado. E aí, se o seu tecido for maior ou menor e você tiver com dúvidas ainda, o número que você fez não tá na descrição, aí você manda uma mensagem para mim que eu te ajudo, tá? Mas eu vou começar na descrição, vai começar a partir dessa numeração. Então, 15 bloquinhos de pontos altos. Eu tenho 29 argolinhas. Aí o próximo, 16 bloquinhos de pontos altos, 31 argolinhas. E aí, 17 bloquinhos de pontos altos, 33 argolinhas, tá? Eu vou usar uma linha de tex 295 e a agulha 1,75. Vamos começar aqui, ó, pela lateral do pano de prato. Eu vou furar bem no cantinho, pego a linha, trago pra cá e vou fazer um nozinho. Um e dois. Vou entrar nesse mesmo furinho, passo a linha aqui, ó, por baixo dessa que eu acabei de prender e vou trabalhar aqui três correntes. Pego aqui na pontinha do pano de prato, bem na parte de cima, e faço um ponto baixíssimo. Trabalho três correntes, venho aqui no mesmo furinho e faço o pontinho. Agora eu vou subir aqui sete correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou contar aqui da agulha. Uma, duas, três, quatro e cinco. Na quinta corrente eu vou entrar e fazer um ponto alto. Laçada, próxima corrente, um ponto alto. Na próxima corrente, outro ponto alto, e aqui, ó, bem no pezinho do ponto, pegando nas duas laçadinhas, que é a linha da frente e a linha de trás, ó, para não ficar repuxado o seu trabalho, você faz outro ponto alto. Vem aqui mais à frente, deixando um espacinho, assim, e faz um pontinho, ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Vem aqui mais à frente e faz o pontinho do caseado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Vou contar as correntes aqui de cima. Uma, duas, três, quatro e cinco. Na quinta corrente, você entra e faz um ponto alto. Ponto alto na próxima. Na próxima também. E aqui, ó, no pontinho do caseado, você entra aqui, pega a primeira linha e pega a linha de trás também. E faz um ponto alto. Vem mais à frente e faz um ponto
baixo. Uma, duas, três. Mais à frente, o pontinho do caseado. Agora, você sobe de novo as sete correntes. Volta na quinta e faz os pontos altos. E vai ficar assim, ó. Desse jeito. Então, eu vou completar aqui a minha carreira e volto com vocês aqui no finalzinho, porque aqui temos que terminar exatamente igual ao início, ó, com esse bloquinho e o cantinho vazio, tá? Pronto, já cheguei aqui no final e olha só, fiz aqui o último ponto alto, agora eu venho aqui, ó, bem no canto e faço o pontinho. Aqui sobrou espaço apenas para o quadradinho final. Então, deixa eu completar ele aqui para mim te explicar um detalhe. Fiz o pontinho baixo, trabalho as três correntes, vou pegar aqui, ó, na pontinha, aqui da parte de cima do pano de prato, e faço um ponto baixíssimo. Uma, duas e três. Venho aqui no mesmo furinho e faço o ponto baixo. Agora eu vou seguir com o caseado, aquele tradicional, ó, três correntinhas, fura mais à frente, três correntinhas, fura mais à frente, até chegar aqui do outro lado. Mas deixa eu te explicar aqui uma coisa. Ó, se o seu você fez e não conseguiu, terminar do mesmo jeito que começou, o que que você vai fazer? Por exemplo, se esse quadradinho aqui fosse vazio, aqui teria que ser o cheio, certo? E aí ficaria diferente. Então, você vai desmanchar alguns quadradinhos, não precisa ser o pano de prato inteiro. Você desmancha até aqui, mais ou menos, ó. Desmancha. E aí, você vai dando uma encolhida no ponto. Ó, furei aqui, então eu furaria aqui. Furado aqui, eu furaria aqui. E aí, eu vou encolhendo os pontinhos pra sobrar espaço para mais um quadrado aqui no final, entendeu? Se você ficou com alguma dúvida, não tá conseguindo fazer o seu, você pode deixar aqui nos comentários que eu vou te ajudar. Ou me chama lá no Instagram, no Facebook, porque por lá fica até mais fácil de te explicar, porque você consegue me mandar uma foto do seu pano de prato. E eu vendo a foto, eu vou saber se é melhor é você desmanchar e dar uma encolhida no ponto, igual eu acabei de explicar, ou se é melhor você aumentar um pouco o ponto para que dê certinho, tá? O importante é que você comece e termine da mesma forma. Pronto, cheguei aqui no final, fiz as três correntinhas últimas, agora eu venho aqui no pontinho do caseado e faço um ponto baixíssimo. Vou fazer pontos baixíssimos em cada uma dessas correntinhas, aqui ó, na primeira, na segunda e na terceira. Dentro desse espaço aqui, ó, depois do pontinho, depois que eu prendi aqui no pano de prato, eu entro aqui dentro e faço outro baixíssimo. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Seis correntes. Três correntinhas equivale a um ponto alto e três é de separação. Faço a laçada, entro aqui, ó, entre as correntinhas e o ponto alto e vou trabalhar três pontos altos. Um, dois, três. Três correntes e mais três pontos altos dentro desse espaço. Um, dois e três. Faço a laçada, não tem corrente de separação. Venho aqui, ó, entre as correntinhas e o ponto alto e vou repetir. Três pontos altos primeiro. Três correntes. E três pontos altos. Terminou, não tem corrente de separação, você faz a laçada e passa para o próximo. Trabalha do mesmo jeito. E assim você segue até o final da sua carreira,
desse mesmo jeito, três pontos altos, três correntes e três pontos altos, dois e três, e vai ficando assim, ó. Se você tiver o ponto muito apertado e a hora que você colocar aqui na mesa, você dá uma arrumadinha e ele não baixa, ele tá tipo assim, ó, é porque o seu ponto ele é apertado. E ele sendo apertado, você pode colocar uma corrente de separação entre um leque e outro. Então eu vou completar aqui a minha carreira e já volto. Pronto, cheguei aqui no final. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Venho aqui na correntinha depois desse pontinho que tá aqui, ó. Tá preso aqui no pano de prato e eu pego nessa correntinha. Faço um ponto baixíssimo e pronto. Aqui eu posso cortar a minha linha. Assim. Trago ela aqui para trás, ó, no mesmo pontinho, trago ela para trás. E aí é só fazer o arremate pelo lado do avesso. Agora, com a linha branca, eu vou fazer a laçada e quatro correntes, três e quatro. Duas laçadas na agulha, entro aqui na primeira correntinha, levanto a linha, tiro a primeira, a segunda e fecho. Uma, duas, três, quatro correntes. Duas laçadas, entro aqui, levanto a linha, tiro a primeira, a segunda e fecho. Uma, duas, três e quatro. Duas laçadas, entro aqui, ó, no pezinho do ponto. E faço o ponto alto duplo. Então, eu vou completar 29 argolinhas dessas daqui, ó. Uma, duas, três. Vou completar 29 e já volto. Fiz aqui, ó, as 29 argolinhas. Aqui, deixa eu te mostrar. Quando eu terminei a última, eu fiz uma corrente e cortei a linha, e aí é só puxar o fio, ó, pra ficar presinho aqui, certo? Agora, você vem aqui, ó, pelo lado direito dessas argolinhas. O lado direito, você vai ver, pelas correntes. Ó, esse é o lado direito, esse é o avesso, e esse é o direito. Então, você pega a linha que você vai trabalhar agora, faz a sua laçada. Assim. Entra aqui, ó, na primeira argolinha e faz um ponto baixíssimo. Agora, eu vou trabalhar três correntes que equivale a um ponto alto e dentro desse espaço, três pontos altos. Um, dois e três. Vou fazer uma, duas, três correntes. Entro aqui, ó, na primeira e na segunda laçada e faço um ponto baixo. Volto aqui dentro e trabalho quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Venho aqui na próxima argola e faço um ponto baixo. Laçada, venho na próxima argola e vou trabalhar os quatro pontos. Dois, três e quatro. Uma, duas, três correntes. Entra aqui na primeira e na segunda laçada e faz um ponto baixo. Volta aqui dentro e trabalha quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Na próxima argolinha, um ponto baixo, laçada e vem para a próxima. Então, você vai trabalhar desse jeito até o final dessas argolinhas. Aqui é o terceiro e aqui é o quarto. Trabalha três correntes,
Pega na primeira e na segunda laçada do ponto alto, último que você acabou de fazer, e faz um ponto baixo. Volta aqui dentro e trabalha quatro pontos. Um, dois, três e quatro. Vem aqui na próxima argola e faz um ponto baixo. Agora é só você dar sequência, como eu já falei, da mesma forma. Ó, em uma argola, você faz o leque, né, de quatro pontos com o pontinho picô. Na próxima argola, um ponto baixo. Quando eu chegar aqui na última argolinha, eu volto para a gente fazer essa última e já começar prendendo no pano de prato. Pronto, cheguei aqui no final, vou fazer. Uma, duas, três e quatro. Venho aqui do outro lado e trabalho três pontos altos. Um, dois e três. Uma corrente e agora eu vou começar emendando aqui no pano de prato. Então, primeiro você coloque o pano de prato do avesso. Agora eu venho aqui. Nesse primeiro leque, faço um ponto baixo no espacinho das três correntes, aperto, faço uma corrente e venho aqui na argolinha, faço três pontos. Dois e três. Venho aqui na próxima argola e faço um ponto baixo. Laçada, venho aqui na próxima argolinha, faço um três pontos altos. Dois, três. Uma corrente, venho aqui no pano de prato, no próximo leque, e faço um ponto baixo. Volto. Aliás, faço uma corrente e volto aqui na argolinha. Trabalho três pontos altos. Dois e três. Venho aqui na próxima argola e faço um ponto baixo. Venho aqui na próxima argolinha e começo tudo de novo. Primeiro, os três pontos altos. Dois, três. Uma corrente. Venho aqui, ó, no próximo leque, no pano de prato e faço um ponto baixo. Uma corrente. Uma correntinha e volta aqui na argolinha, e aí faz três pontos altos. E desse jeito você vai fazer a emenda até o final. Ó, terminou o terceiro ponto, você vem na próxima argola, faz um ponto baixo, e aí começa de novo. Na próxima argola, três pontos altos. Dois e três. Uma corrente, venho aqui no pano de prato e faço um ponto baixo. Uma corrente e volta na argolinha. E aqui, ó, vai ficar assim a emenda. Deixa eu puxar aqui, ó. Dá uma arrumadinha aqui nos pontos. Você puxa assim, ó, para centralizar o leque. E fica desse jeito. Então, é isso. Eu vou completar aqui e já volto. Pronto, cheguei aqui no final, fiz a última emenda, ó, fiz aqui os três pontos altos, e agora eu faço quatro correntes, três e quatro. Venho aqui, ó, na terceira correntinha desse primeiro leque e faço um ponto baixíssimo. Agora é só cortar a linha e fazer o arremate pelo lado do avesso. Então, você traz a linha aqui para trás. E faz o arremate. E fica assim. Dá uma puxadinha aqui nos pontos para arrumar. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se Deus quiser.